Arthur Costa, deu certo, bola com o Matheus, vai invadir a área. Matheus pode fazer o segundo, Matheus! Gol do Resende! Matheus praticamente garantindo a classificação do time fluminense. Matheus, a bola não era para ele, parou na poça, conduziu bem demais. E na chegada do zagueiro chutou sem chance de defesa para o goleiro Gisiel. Matheus, mais um que veio do banco e que resolve o jogo para o Resende. 2 Resende, 0 Taubaté. Jogando de volante também, 8 Bertotto. Para o Vasco, recebendo durante um tempo um salário mínimo, poderia dizer até, né? E o salário, ó. Qualquer tipo de acordo, disse que não está negociando nada com ninguém por enquanto. É, e disse inclusive que como ele poderia estar negociando com a ação ali para cima, vai só cercando o time do Resende. Com isso o Vasco vai chegando. E aí o toque absolutamente errado do Alan ali na frente. Operação para sair para o jogo. Vem pelo lado esquerdo o time do Resende. Chegamos a 40 minutos. Estamos no primeiro tempo. O Resende vai conquistando um resultado importantíssimo, hein? Entrar no segundo tempo, os que entraram, já vale colocar também esse, né? Ele tem dificuldades para entrar na área. Está bem fechado a equipe do Resende. Outra vez o Éder Luiz. Ficou esperando a bola no pé, acabou perdendo ali para o Bertotto. Elias. Falta já foi cobrada rapidinho. Chegou o Éder Luiz, tentou o cruzamento, bateu em cima do goleiro Mauro. Que sair, já vai coçando a cabeça. Geral é cobrado pelo Bertotto. Tipo, preocupado. Por último foi do Dedé. Esse é o Marcel. Que enfiada de bola boa. Chegou, veio o cruzamento para trás. Tentou Marcelo Regis. A bola bateu por último no jogador. Ele vai dar um escanteio. Vou ver de novo o lance. É, a bola bateu por último no Thiago Feltri, né? Esse lance aí foi falta. Claro que foi falta. Teio. Agora o Fernando Praz deu um soco na bola. Bertotto mete a cabeça. Insiste o Resende. Na boca da área. Mais uma vez o toque atrás. Só que a bola foi errada. Estourou o Felipe. Acabou sobrando com o Resende na esquerda. Outra vez o Bertotto. Caiu, falta nele. O torcedor fica desesperado. Outra vez, olha. Larias que deixa ali com o Rômulo. Passe muito forte do Rômulo buscando o Felipe, né? Do Renato Silva fez o cruzamento no vazio. Só que quem tá chegando lá do outro lado é o Bertotto. E o Hiroshi está atrás, esperando. Bola pra ele. No bico da área perigosa ainda o Hiroshi. Vem com o pé direito, colocou, chegou de carrinho. E puxa dali, vem outra vez o levantamento. Tentou o Dedé subindo, mas não conseguiu. Por quê? Bola do Dedé. Evita a saída, vamos ver, não. Conseguiu evitar sim o Éder Luiz. Só que a bola acabou sobrando pro time do Resende. Desce pela esquerda. 4 contra 4. Vem o Resende mais uma vez. Marcel. Felipe Machado ficou com ela, o Hiroshi está ali dentro da área, o cruzamento é para ele, ele tentou desviar de cabeça, a bola foi para fora. Trouxe para o pé direito ainda o Éder Luiz, colocou para o William Barbio, apareceu ali a zaga do Resende para corranteio. Mais 4 minutos. Bola para dentro da área, passou por todo mundo, vai sobrar, pegou o Barbio de primeira, bateu em cima do zagueiro e para o outro lado, para outra. Foi errado ali do Lanzini, lateral para o time do Resende nesse início de jogo. Primeiros movimentos de Resende, Lanzini. Toque de primeira. Apareceu ali o Wagner tentando tocar na frente. Sarrio. Árbitro já autorizou aí. Vamos pro jogo. Parou o Rodrigo Pimentel marcando a falta. Rodrigo Nunes de Sá, perdão, marcando a falta. Marcada a falta aí pro time do Resende. Ali do lado esquerdo.
cultura e economia para você falar muito. Manuel Lanzini. Um dos reforços dessa temporada 2012, aí o argentino. Tenta costurar ali a marcação do Bertotto. Saiu com bola e tudo, lateral pro Rezende. Torcedor reclama, não gosta muito da jogada do Lanzini. Mal tá chegando nele, né? Rafael Moura que correu o risco de nem jogar. De 34 anos, foi campeão brasileiro pelo Santos em 2004, Mauro. 6 meses, está no banco hoje. É, era para entrar pelo menos a metade do tempo, mas o próximo jogo já deve voltar. Aí a zaga ali atrás, ainda no meio, a bola chega do lado esquerdo. A bola foi do Yuri Pimentel, Bertotto. Deu uma olhada, tentou o cruzamento ali para dentro, saiu meio esquisito. Agora o Ricardo Berna, sobra do Elias, tentou de cabeça. Por pouco não é surpreendido pelo atacante do Rezende. É, o Paulo ele gosta de motivar muito os jogadores, né? Mas esse time aí, que ele tem o controle absoluto sobre... 2 para o Rezende, 1 para o Fluminense. Wallace. Encarou a marcação do Bertotto. Recebe mais uma vez, ainda o Wallace, trabalhou, preferiu bola lá atrás. Bola para ele. Conseguiu descolar o cruzamento ali para dentro da área, subiu a zaga, conseguiu fazer o corte. Bom levantamento do Wagner, só que também se antecipa o Bertotto. Passamos aí dos 38 nesse segundo tempo, o Fluminense vai conhecendo a derrota logo na estreia da Taça Rio. O campeão da Taça Guanabara, time reserva do Fluminense. Aí cansando agora no finzinho desse segundo. Oh boy. What y'all know about a supermodel? Fresh out of Air Magazine. Buy her own bottles. Look, pimp juice, I keep me one. Bad than a mother. Oh, I hear you say you're a bad girl. If you're a bad girl. Players, when you see me, act like you know me. I keep a dollar worth of dimes. You know pimping ain't easy. For all my chicks in the club, who knows how to cut a rug. If you're a bad girl, get at me bad girl. Work me baby, shaking it the way I like. I'm ready to be bad. I need a bad girl. Say yeah, get at me bad girl. What sexy lady. But take a look at my dame, show it. She take that hypnotic Alize. There ain't much more I can say, but I need a bad girl, bad girl. Yeah, you're a bad girl. Oh, one thigh on the bar now. She need a drink on the floor now. Look at them bad girls moving it, making faces while they doing it. Oh, I wanna take one to the restroom. I'm smelling like your perfume. If you're a bad girl, get at me bad girl. Work me baby, shake it in the way I like. I'm ready to be bad. I need a bad girl. Say yeah, get at me bad girl. What sexy ladies coming on with me tonight. I'm ready to be bad. I need a bad girl. Bad baby, get at me bad.
quiero ver. Un poco de tu boca. Quiero estar en tu piel. Con tu perfume de miel. Y na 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 miel. Na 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 na. Quiero como tu propio carmín. Y na, na.